A natureza é perfeita. Não. Vocês estão aí, né? Revela suas nuances conforme a estação. Para cada ambiente, uma espécie, uma forma, uma cor. Mas além de contemplá-la, é preciso respeitá-la. Assumindo um compromisso com o futuro. Há 50 anos, o viveiro Porto Amazonas se dedica à produção agrícola com responsabilidade ao patrimônio ambiental. São 500 espécies de árvores, trepadeiras, arbustos frutíferos e plantas ornamentais. Uma biodiversidade que se espalha por 100 milhões de metros quadrados. O amor à natureza é o alicerce da nossa trajetória empresarial. Atuamos no segmento agrícola com sustentabilidade e conservação dos recursos naturais, oferecendo produtos de qualidade excepcional, de forma humana e viável. Já são mais de 10 mil clientes orientados para a realização da sua obra paisagística. Milhares de projetos que ganharam vida com as plantas do viveiro Porto Amazonas. Agora, nossa missão é ser referência regional, oferecendo toda a beleza que a natureza tem para nos dar. Boa noite, pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma live do Viveiro Porto Amazonas. Quero agradecer a presença de quem está nos assistindo. Desde já pedir para se inscrever no nosso canal. Estamos aí já alcançando um número satisfatório de encontros, de lives. Tudo isso começou depois da pandemia, né? E a gente trazendo aí sempre boas notícias, novidades, muita história bonita. Uma dessas é essa que a gente vai contar hoje, da Sociedade Xauá, de grandes amigos aí que eu conheci através desse mundo aí das plantas, né, da biologia, da biodiversidade, do conservacionismo, das coisas boas que a gente pode deixar nessa existência. Conheci pessoas maravilhosas e que eu vou apresentar hoje para vocês e mostrar esse trabalho magnífico que eles fazem e de grande, grande importância para a comunidade no total, né? Já que eles tratam de pesquisas de plantas aí tão importantes para os nossos biomas, para a nossa região, para a nossa biodiversidade. Então, hoje eu estou com meus ilustres convidados, o André e o Pablo. Sejam bem-vindos, Pablo e André. Tudo bem com vocês aí? Estão nos ouvindo bem? Certo, estamos bem, muito bem. Obrigado pelas palavras. Eu que agradeço, principalmente a amizade e tantas coisas que já fizemos juntos. Para você, um breve relato de como que a gente se conheceu. Minha irmã, Janete, ela é artista, né? Ela faz vários trabalhos fora e um dia ela que conheceu o primeiro pessoal da Sociedade Xauá, me apresentou, né? Ela fez um trabalho com plantas, foi uma parceria que fizeram junto. Depois essas plantas foram instaladas aqui dentro do viveiro, numa pequena recuperação de uma área. Isso, né, na Intimão conheci o Pablo, depois fui descobrir que sua esposa Marília já era uma colega bióloga das antigas e toda a equipe Xauá aí sempre participando dos nossos eventos, trazendo suas novidades. E tá aí, estamos aí hoje fazendo essa live, que importante é que quem está nos assistindo também, esse fica um material nosso gravado aí, já agradeço.
para a gente poder sempre passar adiante essa chama da esperança que a gente carrega junto aí, que as coisas podem se mudar. Mas é, de antemão, vou deixar para vocês se apresentarem. André e Paulo, conta para nós um pouco sobre vocês aí e o que é a Sociedade Shalom. Vou apresentar rapidamente aqui, né? Então, sou Paulo Rocha, sou engenheiro florestal, mestrado, fazendo doutorado lá na engenharia florestal, na Universidade Federal do Paraná. Já trabalho com observação de plantas nativas, né? Limpo, né? Desde cepa, não cepa, contrário, né? O que eu gosto muito, é muito prazer de fazer. Depois gostaria de agradecer a oportunidade de estar conversando hoje sobre esse tema tão importante, né? Florestal, plantas, espécies nativas, né? Também agradecer a todo mundo do VPA, que sempre tem uma parceria forte, né? Você, Leonel, principalmente, né? Mas o pessoal sempre recebe a gente muito bem. Nos eventos também tem uma colaboração bem legal, né? O pessoal da Chauaba gosta muito de ir nos eventos participar, que sempre é muito gratificante. É isso aí. Eu sou André Sampaio, também sou engenheiro florestal. Me formei junto com o Pablo, a gente era da mesma turma. E mudamos a Chauá junto com outros amigos um tempo e tivemos uma vida acadêmica intensa, tanto o Pablo quanto eu, quanto vários membros da Chauá, né? Vários têm mestrado, doutorado, como é o meu caso. Só que eu, além de ser engenheiro florestal, eu acabei indo um pouco para a área geográfica, né? Geografia. Trabalhei bastante com arborização urbana e fui indo e vindo, e agora estou de volta aqui na Chauá já faz um ano. Eu voltei para Chauá, estou ajudando bastante aqui, creio eu, a fazer essa instituição crescer mais e que a conservação se torne cada vez mais relevante no Brasil. Tá bom. Conta para nós como é que foi que surgiu esse trabalho de vocês. Eu vi um vídeo, né? Logicamente, depois a gente vai pôr um pouquinho desse vídeo, ou mesmo passar o link para o pessoal, uma história muito bonita. Como é que surgiu a Sociedade Chauá? Então, surgiu dessa nossa amizade lá na faculdade, né? A gente já fez um grupo de amigos, 5, 6. A gente fez um pequeno documentário que mostra esse início da ONG e até onde ela se encontra hoje. E foi ali, né, nessa amizade, e todos nós éramos ambientalistas já, né, conservacionistas, que queríamos a conservação da natureza, apaixonados pela natureza. Já tínhamos um grupo de aventuras e isso foi evoluindo até se tornar hoje esse viveiro e esse centro de pesquisa que é a Sociedade Chauá hoje. Foi um grande resultado, uma grande amizade e uma grande paixão, né, principalmente pelas plantas, né, pela natureza em geral, mas a maioria dos membros da Chauá não são só pessoas da área de pesquisa e tal, né, mas tem muitos membros que têm uma simples paixão pelas plantas em geral, né? Pela natureza e pelas plantas. Muitos membros da Chauá, nem quando começaram a participar, não eram nem estudantes, nem da área, nem... Isso foi muito, assim, acabou formando um grupo mais legal ainda, com pessoas bastante, né, técnicas e pessoas com um gosto muito grande pela conservação da natureza. E acabou resultando a gente ainda é uma instituição pequena, né? Mas eu acho que a gente, com um pouco que a gente tem feito, consegue fazer um grande resultado ainda pela conservação. Vê assim, né, ao longo da nossa trajetória, nossa amizade que a gente formou, é uma luta muito grande em cima também da preservação, né? Vocês hoje têm um instituto, como se diz, a sociedade, uma sede, eu já frequentei várias vezes, um local de cursos, né, de muita capacitação, inclusive já a equipe VPA e seus colaboradores já participaram de vários cursos, identificação de plantas, de alguma coisa a gente trabalhou também, dendrologia, banco de sementes, alguma capacitação, né, de como poder perpetuar e trabalhar com essas espécies, principalmente na floresta da Araucária. Seria isso mais ou menos o foco, né? A floresta da Araucária em si, né?
a maior parte do trabalho que a gente desenvolve hoje é direcionado para a conservação de espécies de plantas da floresta com araucária. A gente já trabalhou com várias, já trabalhou na elaboração de planos de manejo, de unidades de conservação, já trabalhou com pesquisa com fauna, eventualmente, também. Esse trabalho, na verdade, de conservação e de preservação das espécies de plantas da floresta com araucária envolve várias etapas, como você falou. Tem a parte de disseminação do conhecimento, treinamento, né, de cursos, etc. E tem a parte da pesquisa em si, ou coleta de dados, tem a parte da produção de mudas mesmo, né, que envolve aí um pouco da pesquisa, da coleta de sementes, do desenvolvimento das mudas aqui no viveiro, a produção de artigos científicos, dissertações, né, e pequenos informativos também. Que mais? O próprio plantio das mudas, que é uma das partes mais importantes, a gente não consegue fazer tanto disso quanto gostaria, né? Mas a reintrodução das espécies no ambiente natural, que é uma coisa emergencial mesmo, que tem que ser feita em função do desmatamento e da degradação cada vez maior dos ecossistemas naturais, né? Que é uma parte importantíssima, que eventualmente a gente não consegue fazer com tanto com tanta força quanto a gente gostaria. Então, o trabalho todo que a gente faz aqui envolve várias etapas, né? E é bastante dinâmico. Envolve desde os voluntários que vêm aqui eventualmente fazer um trabalho por um dia, um mês, às vezes, até parcerias como o Viveiro PPA para produção de mudas, divulgação, etc., né? E outras instituições também. Eu acho que hoje os nossos projetos estão bem dentro de uma lacuna que existe nessa região da floresta com araucária, mas que serve para outras regiões também, mas aqui é muito fácil de ver isso, que é que a produção de mudas nativas, apesar de ter uma necessidade muito grande de você ter uma grande diversidade de espécies e você ter espécies ameaçadas sendo cultivadas, etc., mas a realidade é que isso não acontece. Você vê, os viveiros, em geral, eles não conseguem fazer uma produção muito diversa de plantas nativas destinada à restauração florestal, destinada ao enriquecimento para fortalecer e enriquecer os ecossistemas, porque o retorno financeiro disso ainda é pequeno. E então, uma organização como a nossa, que não tem fins lucrativos, que tem intuitos científicos, e se encaixa bem para estimular isso, né, para que outros viveiros produzam e para que alguém comece, né, e difunda essa necessidade e faça algo. Então, a gente é um viveiro pequeno, mas como acaba produzindo uma diversidade grande de espécies e principalmente focando em espécies raras e ameaçadas. Né? Com certeza, eu sou prova disso e o trabalho da Chauá sempre trouxe muito interesse da minha parte, porque nós aqui do Viveiro Porto Amazonas a gente vende muita árvore nativa, né? E muitas vezes a gente vende essas árvores nativas e não imagina que elas são nativas, mas exóticas. Elas não são nativas da floresta da Araucária, elas são nativas do Brasil, né? Então, vários clientes precisam Brasil, né, fazer uma recuperação de área e isso se torna muito difícil, né, André? Porque o número de espécies que existem só nesse bioma da floresta atlântica, principalmente da floresta da Araucária, que chega a complicar tudo isso, né? É um número exorbitante de espécies. E que para uma restauração interessante, né, quanto mais você conseguir inserir espécies, melhor. É claro que o solo, toda a forma que está degradado o ambiente vai influenciar, mas existe uma necessidade grande de inserção de maior número de espécies. Né? E é muito difícil se produzir, e muito difícil, muitas vezes, o profissional que vai elaborar um projeto de restauração, às vezes ele pensa, vou inserir exclusivamente espécies nativas desse bioma, dessa fitorregião, só que ele não consegue, ele não vai achar a quantidade de mudas que ele precisa. E... Exatamente. A gente fez um pequeno estudo há uns 3 anos atrás, né? Acho que você participou também, Leonel, sobre como os viveiros produzem, quantas espécies eles produzem de espécies nativas da floresta com araucária, né? Então, a gente sabe que tem mais ou menos 350 espécies nativas de árvores, né, dentro do ecossistema floresta com araucária. E dentro dessa... Estimado. Estimado isso.
E uma, a gente fez uma enquete com vários viveiros, foram 25 viveiros que a gente entrevistou aqui no Paraná e alguns em Santa Catarina. E acabou vendo que o número médio da produção de espécies, o número médio de espécies nativas do ecossistema Floresta Araucária nesses viveiros é de 30 espécies. Então a gente tem 350 espécies que ocorrem, né? E é menos de 10% das espécies que são produzidas nos viveiros. Então, e são esses viveiros, né? A gente tentou fazer uma amostragem entre os viveiros que produziam mudas nativas, né? E são esses viveiros que vão fornecer mudas para restauração. Então, se tem um número baixo de espécies sendo produzidas, quer dizer que tem um número baixo de espécies sendo reintroduzidas nos projetos de restauração. E daí o mais preocupante é que dentro desse número de espécies nativas, a porcentagem de espécies ameaçadas é muito pequena. Foram principalmente três espécies, né, Paulo? É, basicamente três espécies que são ameaçadas, são mais comuns de serem encontradas nos viveiros. Então, é araucária, angustifólia, o cedro, né? E a imbuia. Que são comumente encontradas nos viveiros. Só são basicamente raramente só essas três espécies. Raramente tem outras espécies ameaçadas sendo produzidas. Né? Então, uma porcentagem bem baixa de espécies nativas, de árvores sendo produzidas e reintroduzidas. E ainda, tratando daí das ameaçadas, é basicamente ridículo o número, né? não é significativo. Isso quer dizer o quê? Cada vez que a gente faz um plantio com poucas espécies, eventualmente ele pode ser até efetivo em cobertura de solo e tal, mas se a gente imaginar como estão os remanescentes de floresta araucária hoje em dia, que estão empobrecidos, bastante degradados, isso quer dizer que a gente não está colaborando muito para a manutenção dessas espécies ameaçadas e da diversidade de espécies no ambiente natural. Em outros ecossistemas que estão mais conservados, isso até seria efetivo plantar poucas espécies e tal para tentar ampliar a cobertura vegetal, mas num ecossistema como o floresta araucária, que é muito degradado, a perda de espécies é muito grande, perda de indivíduos das espécies ameaçadas, isso não vai funcionar. Então a gente tem que colaborar um pouco mais, aumentando a diversidade e aumentando a diversidade de espécies ameaçadas. Né? Porque hoje a paisagem aí da região da floresta araucária é extremamente fragmentada, né? E você tem fragmentos pequenos e distantes, muitas vezes não conectados. Então é muito difícil de fazer a diversidade florescer se você não tem essa diversidade para plantar. O homem tem que fazer, a humanidade vai ter que fazer uma parte ali, a natureza não vai dar conta. Por causa que a degradação já é muito avançada, né, como o Pablo disse. A natureza não vai conseguir se reconstruir sozinha, dessa vez, nesses lugares muito degradados, ela não consegue se recuperar sozinha. Então a gente tem que dar um estímulo maior, apostar mais um pouco de recurso e de espécies ali para que ela possa realmente se recuperar de forma efetiva, né? Senão a gente vai ter simplesmente um monte de árvore que não vai estar cumprindo a sua função ecológica no sistema. Por isso que eu digo, né, meus amigos, recuperação de área é uma coisa, um estudo muito, muito difícil, muito meticuloso, muito científico. Existe um desmatamento, uma pequena área que é o que ocorre isso. É quase que, por isso que existe assim, uma lástima muito grande, uma decepção muito grande para quem entende do assunto. O quanto é quase que impossível você recuperar devido a isso. É muita espécie. E a gente nunca vai conseguir mais deixar como era antes. Então, é algo muito complexo. Queria que vocês... É isso que a gente não falou sobre a questão genética ainda. Que piora a situação, né? Que você tem que ter uma diversidade genética dos indivíduos das espécies também para que aquela população daquela espécie tenha futuro, né? É o significado estreito da biodiversidade. Da biodiversidade. Tem diversidade de ambientes, diversidade de espécies e dentro das espécies diversidade de indivíduos, da diversidade genética. Senão a gente vai acabar por ter um monte de irmãozinhos lá, famílias iguais que não vão conseguir sobreviver ao longo do tempo. É isso que o Paulo falou, é muito importante, porque as pessoas falam biodiversidade e pensam na quantidade de espécies do mundo. Mas dentro do termo também está a diversidade dos indivíduos, da sua genética, dentro das populações, né? E isso é muitas vezes esquecido, né? Principalmente pelos leigos, né? Que pensam que restaurar vai ser fácil, porque basta plantar. Exatamente. Hoje à tarde aqui, né, um radialista local pediu para eu
para falar um pouco sobre a live de hoje, adiantar, né? Ele entrou no termo Floresta Araucária, ele entrou diretamente na figura do Pinheiro, né? Mas eu queria que vocês falassem para nós aqui que o Pinheiro, existe até, né, alguns estudos, principalmente do professor Flávio Zanetti, com o Pinheiro enxertado, mas é muito mais complexo, porque não é só o Pinheiro. A Floresta Araucária tem esse nome por ter uma espécie de conífera que é importantíssimo, mas e as outras espécies, né, que são tão importantes? Queria que você citasse algumas aí que tem uma importância, né, muito relevante aí, aumentando esse leque, mais 10, 15, assim, de fácil nome, mas que as pessoas, de repente, não dão a devida importância. Então, acho que tinha uma história de um senhor, né, até ele era aí de Palmeiras, e ele falava: o Pinheiro é o rei da floresta. E isso é real, né? Ele é uma figura importante na floresta, imponente, etc, né? Mas a floresta com araucária, né, o André pode complementar depois, ela tem essas 354 espécies só de árvores, né? E se a gente incluir aí os arbustos, ervas, epífitas, trepadeiras, isso aumenta para, sei lá, 1.000 espécies, né? E o que acontece? Se a gente começar a pensar em espécies... Em cada partezinha da floresta com araucária, do ecossistema em si, que ocorre ou lá em Palmas, mais perto de Palmeira, Porto Amazonas, ou mais ao norte, também tem diferenças de grupos de espécies que vão ocorrer lá, né? Mas espécies muito comuns e que todo mundo conhece, alimentícias, por exemplo, a pitangueira, as guabirobas, a goiaba serrana, os ingás, cerejeira do mato, sassafrás, goiabeira do campo, né? São espécies bastante importantes para a fauna, né? Que é uma parte bastante importante também para a manutenção do ecossistema, a existência da fauna na floresta, né? Os ecossistemas. E a gente também tem que pensar que a floresta com araucária, ela também se conecta com vários outros ecossistemas, por exemplo, os campos nativos, que são extremamente importantes, né? Seja para manutenção da fauna, ou recursos hídricos, e tem uma centena ou, né, milhares até de espécies, seja de gramíneas ou, né, de capim que ocorre lá, até espécies extremamente ornamentais que você deve conhecer algumas aí, né, as petúnias, né, alguns cactos que ocorrem, as orquídeas. Aí tem uma infinidade, né, se a gente começar a lembrar das espécies importantes, madeireiras florestais, por exemplo, a embuia, a sassafrás, o próprio cedro, a bracatinga, que mais que a gente tem, né, uma gama bem grande de espécies, os ipês, né, que foram espécies... A própria araucária, né? E as espécies menos conhecidas, que são algumas que a gente trabalha aqui no viveiro Xauá, inclusive porque não são encontradas em outros viveiros, e são espécies importantes, né? Ou seja, para alimento para fauna, ou seja, simplesmente para a existência da espécie, porque ela atrai outros polinizadores, atrai dispersores, tem a sua função de conservação do solo, né? Por exemplo, solano diplocnus é uma frutífera que ocorre em subbosque. É uma arvorezinha pequena lá, parente do tomate de árvore, tem a sua função ecológica de produzir uns frutinhos que são alimento para a fauna, tem uma potencial de uso como ornamental bastante grande, né? Ela ocorre também em áreas sombreadas. As palmeiras, né? Tem as palmeiras de campo, os mini butiás, butia microspadix, butia pubspata, o tritrinex, né? O carandaí. O próprio butiá, que a gente conhece bastante, né? O butiá que a gente tem, quase sempre tem no jardim da avó, um butiazeiro, né? Que a gente põe na cachaça, faz doce, ou come um pouquinho. Então tem uma infinidade de espécies, algumas já bem conhecidas e outras já que não são tão. E às vezes a gente foca mais, inclusive aqui no viveiro Xauá, para disponibilizar isso para conhecimento das pessoas, conhecimento científico, conhecimento para leigos, e para que as pessoas entendam e praticamente se apaixonem por essa natureza tão bonita e essas espécies que a gente tem por aqui. Aqui, ó, deixa eu só aproveitar o gancho aqui, ó, já tem uma participação do público, né?
É, o Guilherme Vasconcelos, ele perguntou, Tritrinax, Tritrinax tem no VPA? Eu quero fazer uma pergunta de forma nativa, não. Mas temos algumas variedades, inclusive, algumas variedades, não, alguns indivíduos, mas inclusive recebo sementes da parceria da Sociedade Chauá, que o Paulo pode contar muito sobre essas viagens épicas que ele faz, ele e o Nene, né, o Livelto Gursky, eles fazem aí pelo Paranazão em busca da preservação da genética, né, que é tão importante. E aproveitando esse gancho que eu falei da genética, a Fernanda Thyssen Brum, aqui ela também já elogiou muito, achou perfeito esse trabalho e essa discussão, principalmente sobre a questão da genética, como vocês frisaram. Eu ia mencionar aqui, complementar o que o Pablo estava falando, que a floresta com araucária, ela fica bem no centro do Paraná, então ela é uma região de contato, né? Forma regiões de tensões ecológicas, encontra várias outras fisionomias, então é uma região de rica biodiversidade mesmo. Então a gente, nas beiradas e nesses cantos, isso se duplica. A gente está escrevendo um artigo científico agora só sobre as espécies ameaçadas que têm ocorrência na região da floresta com araucária, que não quer dizer que é exatamente nativa da floresta, porque ela tem esses vários contatos. Mas só na região da floresta com araucária a gente encontrou mais de 554 espécies ameaçadas, só ameaçadas. Mas aí, contando árvores, orquídeas, bromélias, né, em geral, mas para você ver o tamanho, né, da quantidade de espécies que a gente está falando. Então, se você pega um país na região de coníferas e florestas, né, de regiões frias, você vai encontrar em um hectare, sei lá, 20, 30 espécies de árvores. Aqui você vai encontrar 100, 150, dependendo do lugar, 200 até 300. Então, é um absurdo a biodiversidade brasileira. E claro que restaurar um ambiente assim é muito mais complexo do que você restaurar um ambiente nessas áreas mais geladas e esses outros tipos de florestas. É, justamente. É só, voltando à pergunta da genética, né, é uma coisa bem interessante, porque o próprio ecossistema floresta com araucária e os ecossistemas associados ali, os campos, eles têm uma extensão bastante grande e diferentes tipos de ambientes, onde ocorrem algumas dessas espécies que ocorrem aqui no Paraná, por exemplo, o Butia eriospata, é uma espécie que ocorre também em Santa Catarina e ocorre no Rio Grande do Sul, em ambientes diferenciados, né, mas ela tem uma área de ocorrência bastante grande. Então, a gente imagina, e elas não são sempre conectadas, então, essas áreas de ocorrência das espécies. Então, a gente poderia dizer que tem populações ou famílias que são bem diferentes nesses ambientes aí, nos três estados, né? Então, já tem uma diversidade genética bastante grande em pequenas localidades, né? Por exemplo, no estado do Paraná deve ter, sei lá, 10, 15 populações do butiá, esse butiá que a gente conhece mais de perto, que é o butiá eriospata, né? Aí já tem uma grande variedade, né, dentro do estado. Se a gente for ver entre os indivíduos que ainda estão lá no campo, ainda existe, que não são muitos hoje em dia, né, vai ter uma diversidade bastante grande entre os indivíduos, né, as populações. Se a gente comparar, talvez, com as populações que tem lá em Santa Catarina e Rio Grande do Sul, também vai ter uma grande diferença. Então, legal, para conservar essa parte de genética, usando o exemplo do butiá, que tem uma extensão, né, uma área de ocorrência bem grande, é tentar preservar um pouquinho de cada população, né? O ideal seria preservar o quanto pudesse mais, né, das populações, mas tentar ter a população conservada no lugar viável ser, ou seja, que ela se reproduza e consiga regenerar e produzir, como diz, regenerantes ou mudas, né, no local mesmo, e a gente consiga coletar sementes de cada um desses lugares, também tem um banco de mudas ou de sementes para conservar essa espécie geneticamente. Quer dizer mais ou menos isso. Então, a gente tem de várias famílias, de vários lugares, de várias localizações geográficas, de várias populações, em vários lugares, a gente tem uma garantia melhor do que essa espécie vai se conservar ao longo do tempo. Tá certo. Nós aqui... Opa, desculpa, te cortei, Paulo. Você ia...
Não, só um complemento, assim, é o que a gente tenta fazer com várias espécies, né? Eu dei o exemplo do butiá aqui, mas tem, por exemplo, a embuia, a sassafrás, até mesmo a erva mate. A gente coleta erva mate não no sentido de produção, mas de tentar preservar a genética da espécie, dos indivíduos que estão no mato sem ser implantados, né? E cada vez que a gente vai para campo, a gente tenta coletar de diversos indivíduos com uma distância grande entre eles, para que eles não sejam aparentados, para a gente não estar sempre coletando o mesmo indivíduo e criando indivíduos muito parecidos, ou quase clones do indivíduo lá que está em campo. Então a gente tenta coletar o máximo número de indivíduos em cada local e no máximo de locais possíveis, para conseguir ter um mínimo de chance de conservar a espécie geneticamente. Eu ia contar aqui um pouquinho da nossa parceria, que além de troca de sementes, de tecnologias, aí, uma ajuda mútua que a gente tem, nós temos um projeto bem interessante. A gente quer fazer aqui na propriedade do Viveiro Porto Amazonas um jardim botânico do Floresta da Araucária. É um projeto aí que a gente está avançando, nós temos muito ainda que avançar, e é um propósito bem interessante, e a gente quer tornar isso em céu aberto, um modo das pessoas poderem, de repente, virem aqui e sentirem realmente o tamanho que é isso. Juntamente também, uma coisa que eu e o Pablo, a gente veio conversando ao longo do tempo também, que a gente quer incentivar ainda, e se tiver algum arquiteto paisagista aí, alguém que se interesse pelo paisagismo, que quer fazer um desafio, fazer com que nós a gente precisa dar mais valor às nossas espécies nativas aqui locais, né? Hoje a gente comercializa 80% dos produtos são plantas exóticas. Lógico que isso tem uma conotação que criou-se comercial dessas plantas, né? A gente tem aqui 50 anos de viveiro e partiu-se, né, mais para plantas que o pessoal tinha uma azaleia, um rododendro, rosa, tantas plantas que não são da nossa região aqui, mas nossa, a gente tem uma riqueza grandiosíssima de espécies extremamente ornamentais, e dessa forma a gente vai conseguir ajudar, né, a preservar essas espécies. E a gente hoje fala muito da cultura local, valorização da cultura local comercial, né? Então vamos também, né, começar a olhar com outros olhos para a nossa fauna, flora local. Seria uma forma bem, bem interessante, né, Pablo, da gente aumentar essas possibilidades. Justamente, até estava vendo a pergunta da Fernanda ali. Eu estava vendo que no teu vídeo lá tem 500 espécies de plantas sendo vendidas aí no viveiro, né? Produzidas e comercializadas, né? A gente, hoje em dia, no viveiro Chauá, a gente tem cerca de 210, 220 espécies, né? Entre 200 e 220 espécies nativas da floresta com araucária, né? Entre árvores, arbustos e ervas, né, também. Palmeiras também. E muitas delas ninguém conhece. A gente até a gente às vezes vai para o mato, consegue coletar uma semente e tem que trazer a planta para identificar aqui, para saber o que é. Assim, cada vez que a gente vai para o mato, começa a observar, né? Eu tenho um olho, gosto muito de jardinagem também, de paisagismo. Você começa a olhar, às vezes até fui várias vezes com você, né, Leonel, para o mato, e começa a me encantar pelas plantas, te mostrar, não, isso aqui não tem potencial, poderia ser utilizado. E seria legal que as pessoas conhecessem essa planta, né? Não no sentido de predar a planta, mas de observar que a natureza, né, que a gente tem aqui, o ecossistema que a gente tem aqui, tem uma diversidade e uma beleza muito grande, né? E a gente realmente está sempre acostumado a utilizar, a achar que o que vem de fora, o que vem de outros países, de outros lugares, é mais bonito do que tem aqui. A gente tem tentado até fazer um protótipo de jardim aqui. A ideia é fazer lá no VPA, né, como você comentou, um jardim botânico, uma coleção de plantas, né, nativas, ornamentais e não ornamentais também. Isso é talvez a parte mais importante que a gente chegue, né, na parceria
como viver o VPA e Sociedade Tchauá, é tentar fazer as pessoas terem essa percepção da importância, não só essa história da importância econômica e tal, mas da percepção da função das plantas, né, função ecológica das plantas, e a beleza que está intrínseca nisso tudo, a beleza visual mesmo, né, e a beleza de ela ter uma função além de ornamentar, né, ou seja, atrair beija-flores, atrair borboletas, né, outros animais, passarinhos para o jardim, isso é bem importante. Eu acho que esse entendimento de que qualquer planta nativa tem uma função e ela está ali por um motivo é bem importante. E isso, a gente falando em plantas ornamentais, se a gente começar a pensar em frutíferas e alimentícias, tem, sei lá, pelo menos eu acho que umas 100 plantas que a gente pode utilizar como alimento. A gente tem tanta espécie de mirtácea, né, que são as pitangueiras, guabirobas, né, que poderiam ter um potencial gigantesco de serem utilizadas também comercialmente, né, e a gente sempre, eu sempre falo a mesma história, mas eu acho que é bem importante, né? A gente fica pagando pau para blueberry e mirtilo, etc., enquanto a gente tem um monte de berries nativos aí que são muito saborosos e talvez mais nutritivos que esses berries exóticos, né? É que tudo que falta é estudo, né, Paulo e André, né? Que a gente precisa estudar cada vez mais, ampliar essas pesquisas, né? Porque é o que está faltando. Inclusive, né, nosso trabalho ele é microscópio perto da magnitude de tudo isso que possa ser, mas lógico que já estamos semeando aí sementes com boas intenções, mas a gente quer provocar mais pessoas a entrar nesse universo aí, né, se entrarem com bastante curiosidade, interesse, porque é incrível mesmo. Eu estava conversando com o professor Cícero Deschamps, ele estava falando para mim agora de um óleo que estão se extraindo da pitanga, né, que ele tem um interesse comercial muito grande, ele está no começo desses estudos, e que quando a gente fala de pitanga, só para o pessoal entender, existem muitas subvariedades. Muitas, não é uma pitanga que existe, é dentro da pitanga ali, quantas, eu não tenho nem ideia, mas é muito mais de 25, né? Variedades, e algumas têm esse óleo, outras não, mas as que têm é um valor incrível, é uma espécie nativa nossa aí, que tem um futuro muito grande. O Pablo estava falando do blueberry, aquela, qual tibuquina que é aquela mesmo, Pablo? A tibuquina, desculpa. A petúnia, você está falando? Sim, ela é da melastoma, é uma família melastomatácea, mas é uma planta que ela dá, né, uma frutinha, e, poxa, cabe aí num estudo interessante do valor nutricional, isso seria ter uma publicação interessante. A própria Pinheira Santa, né, que já tem um trabalho assim, que já foi feito bastante, do poder, né, dela, de cicatrizante que ela tem, né? E outras tantas aí, né? É. Sim. Só uma consideração sobre tudo isso, né? Desculpe te interromper. É que a gente, esse incentivo ao uso, ao conhecimento, né, a valorização da espécie tem que partir de duas coisas, né? Primeiro, a valorização em si da espécie, pela existência dela, a função ecológica dela. A valorização do uso econômico e a utilidade, né, para nós seres humanos. Só que isso tem que, acho que, ser tomado com bastante cautela para a gente não cair no mesmo erro de começar a super explorar uma espécie qualquer, né? Que a gente veja que tem um valor e acabar extinguindo ela na natureza, como a gente já fez com várias espécies, né? De plantas, por exemplo. A exploração, a super exploração que teve a Ocotea, sassafrás, né? Ocotea odorífera. Foi, né, desgraçou a espécie no estado, porque a gente utilizou demais, de tão boa que ela era, a gente acabou quase que exterminando a espécie em vários lugares da floresta com araucária. Então, acho que sempre é bom, legal, ponderar as duas coisas. A gente tem que achar a utilidade e imaginar isso como uma forma de conservar a espécie também, né? Multiplicar ela, manter as populações nativas nos lugares delas, ampliar elas, enriquecer as populações nativas. Claro, cultivar depois comercialmente e tal, mas com ponderação. Eu acho que isso é bastante importante. Eu ia mencionar que
cada vez que um arquiteto, um paisagista, um agrônomo, um engenheiro florestal insere mais variedade de plantas, e plantas não usuais, né, mas com bom potencial de uso para o paisagismo, isso melhora o meio ambiente de forma geral. É, funciona muito bem. Então, principalmente na arborização urbana, eu trabalhei muito tempo com arborização urbana, e você tem uma grande variedade de árvores que você poderia estar usando na arborização urbana e que estão sendo desprezadas. E é um ponto-chave, né, de atração de avifauna, entre outros aspectos, que melhora muito, né? E é uma coisa do paisagismo. Só que, muitas vezes, esses profissionais eles ficam desencantados de buscar isso porque não acham essas espécies. Então, os viveiros têm que começar a produzir também. E os profissionais têm que começar a insistir. Ó, eu gostaria dessa espécie. Tipo aquele paisagista chato. Pô, eu quero fazer assim porque isso aqui é minha obra de arte. Eu quero inserir essa espécie. Para aquilo começar a ter maior valor. Né? E as pessoas... Porque tem cada espécie maravilhosa que as pessoas nem sabem que existe. Que se tivesse no seu jardim, garanto que elas iam falar, meu Deus, olha que maravilha. É uma das grandes vantagens de você cultivar espécies nativas no jardim, por exemplo. Se elas forem nativas do local mesmo, da região, elas exigem menos tratos culturais, né? Uhum. Por exemplo, se você plantar a espécie certa no local certo, dentro do jardim, dá menos trabalho. Você vai ter menos trabalho, vai ter que inserir menos adubo, utilizar menos agroquímico, né? Utilizar às vezes menos poda, e vai ter, assim, além da beleza da planta, os benefícios de atrair beija-flores ou outros pássaros, né? Então, a utilização, além de você estar embelezando o jardim, atraindo a avifauna, por exemplo, você tem o fato de estar ajudando o ecossistema a funcionar. O ecossistema urbano também precisa funcionar, né? Tem vários quesitos que precisam fazer ele funcionar. Inclusive, ele pode causar ou ajudar no equilíbrio térmico de uma residência, muito na diminuição de poluição sonora, etc. Né? Tem várias funções importantes. E realmente eu acho que o maior benefício econômico nesse sentido é, primeiro, estar ajudando o ecossistema, e segundo é a diminuição de custos de tratos do jardim. Né? Eventualmente isso é bem positivo também. Legal. Pessoal, eu quero pedir aqui para quem está nos assistindo se inscrever e já fazer mais umas menções aí, ó. Pedro Scherer Neto mandando um abraço, dizendo que está na área. A Gisele Vieira dizendo que está um show a live. Deixa eu ver quem mais que está falando aqui, ó. Muito importante as colocações, diz a Karen Rodak. Antenor Silva Júnior, boa noite a todos. Pessoal interagindo com a gente, agradecendo o tema. Nós aqui agradecemos a presença de todos. Peço para todos se inscreverem aí. Vamos começar a passar umas fotos. Como é que foi que você alinhou essas fotos aí? Quero mostrar o trabalho deles agora. E vocês vão explicando para nós aí. Legal, pode ser. Essa aí que tu começou lá? Essa aí é. Quem que tá aí nessa foto aí, ó? Para dizer nordeste do Rio Grande do Sul, ela é bastante rara e ocorre só praticamente dentro de um parque lá. E esses aí são os frutinhos da Butilis dislata, ela está criticamente ameaçada de extinção. É um tipo de butiá arbustivo, né? Ele é bem baixinho, assim, bem bonito. Bem ornamental, muito ornamental. Os frutos podem ser consumidos, né? Os frutos comestíveis e tal. E o mais incrível é que o pessoal não conhece muito, assim, só os moradores mais antigos, o pessoal não consome muitos frutos, então a expansão agrícola também, a maioria das áreas de campo que tinha lá, desapareceu. Mas a espécie é muito legal, tem um potencial muito grande, foi muito legal ter encontrado ela e ter esperança de salvar e produzir umas mudinhas dela para replantar em outros lugares. Que é uma fruta grande, né? Poxa, extremamente... É grande, é gostosa. Uma cor boa, com certeza ela tem um interesse comercial aí. E aí, Pablo? A camisa da Chauá? Aí é um dia de campo onde a gente estava acompanhando a fenologia
Então esse é um trabalho que dá uma dorzinha no pescoço, às vezes. É, tem que ficar de ponta cabeça. Você tem que ficar acompanhando, olhando as árvores, né, os galhos mais altos, para ver se tem sementes ou flores, né? Então a gente faz isso periodicamente para acompanhar, ver se a espécie está produzindo ou não frutos e sementes para a gente poder coletar e produzir as mudas, né? Vamos lá. Ah, aí já tem uma grande concentração de pessoas aprendendo aí, né? O que está acontecendo aí? Foi antes da pandemia. Tá certo, André. Eu já tive o privilégio de estar aí nas instalações, aí, conhecendo um pouco das plantas. O que é um curso que está acontecendo aí? O viveiro já... Não, a gente tem antigamente, né, antes da pandemia, fazia vários dias de voluntariado, né? Então, às vezes vinham grupos de pessoas fazer voluntariado, passavam um dia aqui, faziam um lanche e tal, e ajudavam no trabalho do viveiro. Geralmente eram pessoas que não eram muito ligadas à área, o que era muito legal, né? Poder transmitir um pouco do conhecimento e as pessoas praticarem um pouco, às vezes, também saírem da rotina e conhecerem como que é a rotina do viveiro e tal, é bem interessante. Falando em voluntários, a gente, além desses voluntários, né, eventuais grupos de pessoas, a gente sempre tem bastante voluntários internacionais, né, pessoas que vinham de fora para ajudar, conhecer o trabalho e tal, foram experiências muito legais, né? Além do trabalho do viveiro, às vezes dá uma ajudinha também em praticar outras línguas, etc. Bem eu já tive a oportunidade de conhecer pessoas de vários países aí com vocês, né, Paulo? Não é a gente só aqui do Brasil, não, né? Vem gente de fora para conhecer o trabalho, né? Sim, bem legal. Veio gente já da Alemanha, Japão, Suécia, França. Dinamarca, França, Estados Unidos, Inglaterra, Escócia, Espanha. É muito legal, é uma troca muito legal. Itália também, tinha esquecido. Mas é sempre muito positivo, assim. Raramente a gente teve algum problema com vontade. Nós temos... Mas sempre foi... E essa área aí, o que nós queremos mostrar com essa área aí? Que hoje a floresta com araucária, né, de acordo com um estudo já antigo, restou aí menos de 1%, menos de 0,8% de fragmentos em bom estado de conservação. Esse fragmento aí a gente pode chamar que é um fragmento interessante, que está num estado de conservação legal. Então, só que é muito difícil você encontrar fragmentos como esse, para que você possa lá e coletar semente, achar os indivíduos. E é isso que a gente faz, justamente achar esses locais, que geralmente são unidades de conservação ou reservas legais que o proprietário tomou certos cuidados e conservou. E a gente sai em busca primeiro desses fragmentos interessantes para depois achar lá as matrizes, né, os indivíduos dessas várias espécies para a gente coletar semente, entre outros aspectos. É que as espécies que a gente trabalha geralmente vão ocorrer nesses fragmentos mais bem conservados, né? Uma coisa também é legal, interessante... fazer uma análise mais superficial da foto a gente vê um monte de floresta, um monte de verde, que a maioria das pessoas, né, vai pensar que, não, os caras estão falando bobagem, né, porque tem um monte de mato por aí. A verdade é que a gente for fazer um filtro, uma análise mais específica da paisagem, vai ver que tem um monte desse verde aí, são plantações de pinos, por exemplo, que não, assim, não tem uma função ecológica muito eficaz, né, ou fragmentos de floresta nativa mesmo que foram muito degradados, né? E que não cumpre mais a função, tem muito menos espécies, em vez de ter, sei lá, umas 100 espécies por hectare, vai ter lá 10 espécies, 5 espécies, né? Um número bem mais reduzido. Então, essa foto é bem interessante para ver isso também. À frente, então. Ah, aqui nós temos a Sociedade Shawai. Aí é nosso viveiro, nosso QG. Está em Campo Largo, né? Para chegar nisso aí foram 16 anos de luta. Então é um viveiro pequeno, mas tem muito suor nele ali. Todos essa chácara, na verdade, ela pertence a minha esposa e a família Chauá, né? E era a chácara dos pais da minha esposa, né? Que a gente acabou indo morar e virou a Chácara Chauá. Ela tem um nome em polonês que chama Wesoły Kącik, que significa cantinho feliz.
E a gente foi construindo, na verdade, o viver começou com uma coisa bem tímida, né? Inclusive, o professor Christopher, que hoje dá Dendrologia na Universidade Federal do Paraná, a gente começou fazendo o primeiro canteiro ali, foi um dia bem, bem especial. A gente fez um canteiro, vamos começar um viveiro e tal. E, na verdade, ingenuamente, a gente começou algo bem importante e bem, bem interessante, que foi realmente começar a produzir, colocar a mão na massa, literalmente, e produzir essas mudas nativas. E depois isso se transformou, né, em um centro, praticamente, né? O viveiro em si hoje é um centro de referência em produção de mudas nativas da floresta com araucária, né? Então a gente produz essas 220 espécies hoje em dia, cerca de 60, 70 mil mudas por ano, mais ou menos. E dentro disso tem um laboratório de pesquisa em espécies nativas, tem várias estufas aí, a gente tem também um centro de... um lugar para ter cursos, né? Tem várias... um jardim nativo também, várias atividades que podem ser feitas aí dentro desse QG da gente. E toda a história aí que o Pablo estava contando da nossa ONG, como chegamos nesse viveiro, está lá no nosso pequeno documentário, que está no nosso canal do YouTube. Quem quiser saber mais, acesse lá, se inscreva no nosso canal, fazer o nosso merchan aqui também. Sim, nós vamos pôr um pouquinho do canal de vocês ali. Tem como pôr, né, Ricardo? Beleza. Essa foto é bem legal das frutas aí, pra vocês verem a variedade de cores e tamanhos e tal. Num dia de coleta só a gente... Aqui, vamos fazer uma interação aqui já com o canal. Pessoal que tiver, né, que se interessar aí de... Sociedade Chauá. Essa unidade da Sociedade Chauá ali, é município ali, é Campo Magro ou é Campo Largo? Campo Largo. Campo Largo. Campo Largo. Aqui está o canal, pessoal, da Sociedade Chauá, com tantas, né, uns vídeos, muitas histórias, recomendo, né, assistir. História, uma trajetória muito bonita aí, que está muito importante para todos nós. Eu sempre falo, o viveiro pequeno ali, como a gente viu, como você falou mesmo, mencionou, mas ele é de uma grandeza, uma importância enorme, mostrando que num espaço não tão grande pode-se sair tantos projetos, muitos projetos já saíram ali, muitas mudas já saíram, e o mais importante aí, né, um banco genético de estudos, de sementes, de plantas muito raras, né, Pablo? Inclusive tem o Tritrinax, tem o Butiá aí, que eu queria que você falasse um pouquinho, tem a Mimosa aqui, que é da cidade de Porto Amazonas, que só existe num lugar do mundo, e eles estão ajudando a perpetuar aí, né? Esse é um destaque. Exatamente. Você quer que fale agora ou vocês vão... Vamos dar uma passada nessas fotos aí, depois a gente fala um pouquinho sobre isso. Ah, aqui tem um videozinho. Esse aí é um trailer do documentário. Dentro do que a gente consegue ter uns resultados tão grandes e tão positivos para a conservação das espécies é motivo de orgulho. Muito legal, chegar a arrepiar esses vídeos aí, vocês mexem bastante com o ímpeto da gente aí, pesado. Poxa, tem aquele que eu recomendo da galera que vocês fizeram por último. É uma história muito bonita e muito, muito real, porque a gente que sabe aí da importância do trabalho e pode endossar mesmo, que é muita luta, muita paixão e amor pelo que faz. Justamente. Legal. Legal. Não somos uma grande ONG, cheia de recursos e sucesso mundial. Não fazemos extraordinárias campanhas na mídia, não recebemos grandes doações.
nossa timidez e foco quase que exclusivo em pesquisa científica não permitiu. Há tempos entramos no velho mantra amplamente divulgado na Eco 92: pensar globalmente e agir localmente. Sabemos que em nossa região temos dois ecossistemas extremamente ameaçados: a floresta com araucária e os campos naturais. Queremos fazer a diferença aqui, em nosso jardim. Mas para chegar nesse foco, para alcançar o que somos hoje, o caminho foi sinuoso, como um rio. Legal esse vídeo aí, pessoal, recomendo vocês assistirem. Inclusive, tem umas filmagens aí que eu tava junto, não tava, Pablo? Com certeza. Aquele lugar, aquele lugar ali, você recomendou para achar o Butiá Microspadix. Pois é, esse Butiá aí, pessoal, é uma planta espetacular. Está seriamente ameaçada, mas é muito ameaçada. Mas vamos continuar aí lá. Jennifer passando um pouco de ensinamento. Jennifer, uma das soldadas lá da Sociedade Xauá, mulher guerreira. Aquele dia foi um curso, esse outro dia de voluntariado aí na Sociedade Xauá, o pessoal trabalhando aí. Pessoal antigamente que trabalhava no instituto, no HSBC, né? Tinha um instituto lá e eles fizeram vários voluntariados aqui no viveiro, que era bem legal. Aí é uma área ao fundo, lá você consegue ver os butiazais, né? Então, tem vários indivíduos lá. Esse é um lugar onde dá o butiá nativo. E o butiá, quando ele dá no ambiente natural, assim, ele sempre ocorre em vários indivíduos, assim, mais de 1000, geralmente, né? E ocorria em áreas extensas aqui no Paraná, em Santa Catarina também. Hoje é bem difícil de encontrar essas áreas, né? Infelizmente, quando você encontra, ela quase sempre está muito degradada, o pessoal ou queima demais, ou tem o gado permanentemente, então o butiá não consegue se regenerar, ou ter novas mudinhas no chão. Então esses butiás geralmente são muito velhos, né? E daqui um pouco eles vão morrer e vai desaparecendo essa população nesse local. Triste. É triste, mas assim, só para complementar, a parte legal é que a gente tem trabalhado também nessas regiões, tem tentado se comunicar, inclusive aquela parte que a Jennifer aparece ali, a gente tava falando com as pessoas da comunidade, conversando, ver o que podia fazer para ajudar, como ajudar a conservar a espécie, né? E são geralmente regiões mais pobres, assim, né? Com pouco recurso econômico, então às vezes a pessoa até a população até pressiona o local para converter em outras áreas, porque não tem outras alternativas de uso. Né? Aí também, essa foto aí tem a parte da equipe, né? Tem o David Gill ali, aquele cara mais alto, que é um parceiro lá da Inglaterra, né? Que era uma das instituições que financiava a Sociedade Xauá. Ele veio aqui para acompanhar o projeto ali, a Mariana, o Caleb, Paula, Jennifer. Aí é um indivíduo de Embuia, né, no campo, onde a gente estava mapeando. Vocês podem ver que tem uma plaquinha ali. Então, cada uma das matrizes que a gente mapeou para o projeto de conservação de espécies tem uma plaquinha dessa, a gente tem a coordenada do local e faz aquele acompanhamento fenológico que passou a foto anterior. Aí, coletando o Gutiás, o Santiago, a Jennifer, lá em Palmas, né, numa fazenda também que tem no mesmo lugar onde tem Embuia, um lugar bem bonito, bem legal. Aí é um frutinho imaturo, né, verdinho de sassafrás, uma das minhas espécies favoritas. E é bem difícil de encontrar eles para coletar, eles produzem assim, sazonalmente, às vezes cada 2, 3, 4 anos. É bem complicado de conseguir coletar e fazer germinar, né, para produzir mudas. Aí um almoço de campo, né? A gente estava medindo os butiás, contando e medindo. O Oliver, o Caleb, o Nene. Aí a gente estava coletando material de sassafrás para
cultivar e levar para o herbário também. Aí foi um dia de um curso aí que a gente envolveu os pais, os familiares dos soldados aqui da Chauá, como se diz, né? Foi um dia bem legal, a gente explicou para todo mundo que a gente fazia, como é que desenvolvia os projetos aqui e tal, foi bem interessante. Aí é uma folha do Tritri, né, que sou o Carandaí, também conhecido como Buriti Palito, uma espécie bem legal também. Aí é um fruto de cedro com a sementinha germinando já ali no cantinho. Ah, essa é uma foto das nossas expedições antigas, né? Quando a gente andava de caiaque para fotografar lugares bonitos. É isso em Palmeira, né? A área onde ocorre o Buti microspádicos, né? Na beirinha do rio ali. E bem pouquinhos indivíduos ali, estão bastante ameaçados. O que a gente percebe é a invasão do pinus, né? Do eucalipto, né? Numa área de campo aí. Olha que tristeza isso, né? E esse pinus não foi plantado pelo homem. Ele veio semeado de outras áreas, né? E se tornou uma praga, né? É, isso é... O pinus é um grande... É a segunda maior causa de perda de biodiversidade no mundo são as espécies exóticas invasoras, né? Que é o caso do pinus. Ele acaba se proliferando, se espalhando bem mais rápido que as espécies nativas. Né? Isso causa uma... Imagina se transformar um ambiente onde ocorria campo natural, acaba sombreando as espécies e elas não aguentam aquilo e acabam morrendo. Aqui, ó, quem chegou agora, magia da terra aqui, ela falou agora, cheguei agora, não sei se falaram do Jussara, muito abundante pelo interior, capital também pelo litoral, importamos toneladas de açaí do Pará. Falando um pouco sobre uma espécie de palmeira aí, né? E que tinha